Tá ligado? Aí o amigo ali tá perguntando, o gacho, como é que faz pra rimar? Dá o Galera, papo aí, Bob, como é que faz pra rimar? é o seguinte, para você tá batalhando aqui e realizar essa parada que muitos querem, mano. O Brasil inteiro tá tentando essa vaga. Você tem que ir no nosso Discord, mano. Coloca aí no chat, exclamação Discord, que lá vai abrir o link, aonde tem seletivas quase todos os dias, mano, para você ganhar vaga pra cá. Quem que ganha vaga pra cá? Os campeões, mano. E é fácil de batalhar? É simples, mano, e fácil. É só você dar o nome e ir pra sorteio, mano. E pode pá, que o bagulho não tá difícil, mano. Você tem uma grande chance de chegar lá e ser campeão, velho. Tipo assim, não é por nada não, mano. Se você busca esse objetivo, mano, quem é MC de batalha consegue, tá ligado, mano? É só ser sagaz e correr atrás, mano. Então bora que bora, hein? Isso aí, mano. E tipo, vocês estão vendo aí, igual o Atlas mesmo já batalhou lá na presencial, tá ligado? Você vai se Isso. destacando aí durante a semana, você já vai, né, mano, afunilando a sua na questão da visibilidade, sacou? Você vai estar tá aqui com nós, ó. Nada, nada aí, nós batemos, chegamos a bater quase 5K de pessoas assistindo aqui hoje, Graças tá a ligado? Deus, mano. Então, Já tive máximo respeito. máximo respeito. Já tivemos Atlas, Rian e Nicolas que vieram da BDA Digital para os nossos estúdios batalharem com os melhores MCs do Brasil, tá? E tivemos também o menor lá do Nordeste, velho. Caralho, deu branco aqui no nome do. Ezek? O... O Não, não, Ezek? não, não. O O Alfa, Alfa! o VLC O VLC. também. O VLC e o Alfa ganharam de MCs que foram pro Nacional, tá? MCs da internet ganhando de MCs de palco. MCs que já batalharam para mais de 5 mil pessoas assistindo eles ao vivo. Então, a gente pode comparar, assim, uma questão de desenvoltura. Aqui no digital, mano, a molecada tá pronta, mano. Pode voar. Então, obrigado de coração a todos vocês que estão assistindo, mano. E vamos pra cima que agora tem semifinal entre o Guinho e Davieno. Cara, tá ouvindo? Isso. Tamo sim. Deu, cara. Eu começo. Ah, o Gui Boa, chamou o boa. responsável de novo. Boa, Davieno preparado, DJ do França. Eu quero ver, eu quero ver. Chega com nós, chat, vem com nós, Salve, vem com nós. Caguei. Ai. Nossa, esse Ai, ai, beat, gente. mano! Ei! Moro, É o Zídio! É só o Zídio mais pesado da tribo que incendeia essa batalha! Talvez, Batalha! talvez, É o Zídio mais pesado da tribo que incendeia essa batalha! talvez, na aldeia. BDA digital, época de pandemia. E sinceramente, meus versos te causam azia. E eu faço a minha improvisação. Sou sobrevivente do século XIV. E a luta diária é contra a Inquisição. Tipo assim, esse cara quer falar de pandemia. Só que na fita agora você é um babaca. Mas sabe qual que é a ironia? Antes do coronavírus já existia a pessoa que usava suas máscaras. Entendi, usavam suas mor cara sem Ibope, a sua caiu bem antes do Covid-19. Aê, não tá dando, eu já tô matando. E quando o verso vai pesado, eu já tô improvisando. Eu lembro quando eu tava estudando lá na escola e quando eu conheci uma roda de free. E nessa hora foi que a minha máscara caiu, que eu conheci o microfone e me tornei o MC. Se tornou um MC, mas sinceramente agora eu levo pra memória. Se você se torna um MC, hoje vai ser o dia que eu. Dia de história, por isso que na batalha agora cê não é intuitivo. Cê é do tipo que quer fazer história morrendo. Eu sou do tipo que faz história enquanto tô vivo. Entendi, você não tá entendendo que agora eu tô no improvisado, mas eu quero deixar o meu legado para eles lembrarem dos meus feitos que eu fiz no passado. Eu não quero deixar o meu legado, eu quero deixar assim o meu improvisado e que outras crianças nele tenham se inspirado e outros MCs eu tenha realizado. Fechou? Tem mais Foi uma. que Fechou, né? Fechou, fechou. Satisfação. O Guinho atacou, Davieno respondeu, satisfação meus parças. Votação, primeiro round na tela. Participem! Fecha 1 com a nós. 0 Davieno. Terminou, começa. Vai que vai, DJ do Justo, França. justo.
Toma, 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 toma. Freestyle! Toma, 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 toma. Freestyle! Freestyle! Ele é o Huguinho, só que agora você se avacalha. Você não é o Huguinho, você é o Gumbura. O seu reconhecimento é suas falhas, João. Não vai dar pra você. Por isso agora você é um bossal. Você tá contra o Davi, então se prepara que você não pode errar em final. Entendi, não é em final. E agora já não se atrapalha. Nem é Segunda Guerra Mundial, mas tá na sua frente uma muralha. Não tá dando, tô quebrando, porque agora eu já te torturo. Eu não sou ditador, mas eu vim para quebrar muros. Quem joga CS aí na live, por isso agora contra mim você irá cair. Cê bota um muro, eu venho de Wall contra um muro de Berlim, viu? Como não dá pra você, por isso agora o nível cê desce. Eu venho de Wall e cê toma um capa ou um headshot que vira CS. Entendi, só que cê sabe que eu tô inviável. É que eu sou muralha da China, cê quer derrubar o inabalável. Não tá dando, sinceramente é aqui você dança. Eu sou intocável, pode chamar até de Arca da Aliança. Eu quero enfrentar o inabalável, inabalável, eu deixo instável. Por isso que eu quero enfrentar o Choice numa batalha, deixar ele calado, João. Cê entendeu a referência? Por isso agora já vim te quebrar. Igual o craque dizia, cê não é inabalável sem o BK. Sem o BK, mas eu vou te bater. Uma coisa aqui, eu vou até explicar pra você. Sabe que uma coisa eu vou explicar? Sabe por que você é otário? Eu não quero calar o Choice, eu prefiro calar o Romário. Eu não quero calar o Romário e nem outro jogador. Eu acho que os seus erros aqui cê não analisou. Eu quero calar aqueles que estavam me criticando. E hoje dia me motiva pra eu poder estar rimando. Entendi, ó. Demorou, só que eu nunca vou criticar ninguém. A minha crítica é construtiva, por isso que eu vou chegar e vou mostrar o porquê a minha rima é ativa. Só que uma coisa eu vou explicar, eu faço rima aqui no papel. A minha construção te desconstrói, vou te chamar de Torre de Babel. Uou! Brabos! Eu achei essa batalha muito contextualizada, parabéns aos dois MCs. Moleques monstros. Moleque, representaram, velho. Gostei, gostei, gostei. Mandaram super bem, mano. Olha lá, terceiro round na casa, hein? Terceiro round na casa. Aí, o WE pediu um salve pro cachorro dele, Robinho. Eu começo. Beleza, o Guinho começa, vai que vai! O que que é Diz? Diz é um ataque em forma de música, tá bom, Bia? É nóis. Vem comigo, vem! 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 Massicar no trap! Massicar no trap! Massicar no trap! Massicar no trap! Demorou, ó. Já. Demorou, Eu quero ver, eu quero ver! Sangue! Eu quero ver, eu quero ver! Sangue! Demorou, Demorou, já. Demorou, já. Mas no segundo cê falou até de calado. Eu vou te mostrar o quanto que cê tá errado e o porquê que minha rima é macabra. Eu sou Mr. Bean tirando sorriso sem falar uma palavra. Tira esse assunto de calado, cê vai ser amassado. Por isso que na batalha sua ideia eu dispenso. Calado e BBB, eu não sou o Lucas e nem deixo o outro Lucas ficar em silêncio. Entendi, é tipo o Lucas Penteado. Vou explicar por que que eu tô no improvisado. É tipo Segunda Guerra ou seu arrombado. Eu sou Kalashnikov com o pente alongado. Quem é esse cara? Nem cê sabe o que cê cita. Por isso que na batalha o título é minha glória. Isso é batalha de MC, não guerra mundial. Então volta pra sua escola, pra sua aula de história. Entendi, é tipo Segunda Guerra. Mas sabe por que, mano, agora sendo eficaz? Mas ela foi boa até, porque é com os erros que a gente aprende a nunca errar mais. É, na escola tem matemática, física e também um pouco de química. Só que na rua tem aquilo que você não viu. Na rua tem o que a escola nunca ensina.
entendi. Só que pede replay, na rua eu conquistei o verdadeiro respeito. Cê não tá entendendo, aqui é tipo blackout. Cê quer falar de química com o próprio Walter White? Entende uma coisa, ô menininho, por isso na batalha você não manda bem. Acho que cê é o bem com seis caminhos. Eu sou o sabotagem, um caminho, e respeito é pra quem tem. Ai, já acabou, foi, né? Foi que foi. Tamo junto, Davi, tá ligado? Huguinho, parabéns, Daviano, máximo respeito. Bora pra votação, terceiro round. E depois disso, vamos pra final, galera. Grande final da BDA Digital, 30ª edição, mano. 30 é semanas. É isso, mano. Daqui a pouco a gente vai fazer um ano de BDA Digital, hein, galera? Meu Deus. Rapaz, eu vi os caras falando a parada de que a rua ensina, velho. Esses dias aí, mano, o moleque aqui foi inventar de roubar aqui do lado, velho, de casa, mano, no treino. Eita, e aí? Caralho, mano, é, pegaram ele, velho, deram tanta paulada nas pernas dele, viado. O moleque tá no hospital até hoje. Não morreu não, tá ligado? Vaso ruim não quebra, velho. É, mas não é porque não quiseram matar também, tá ligado? Mas ele... Ainda bem. É porque é morador, velho, morador, mas aí derramou, tá ligado? Morador, e a rua, mano... morador aí, a rua não deixa. É, aí não tem como não, mano, aí é foda. Dá pra passar a mão na cabeça não, velho. Mano, que é isso, galera? Empatou, velho. Ah, não, tá empatado. Não, um voto. Dois votos de diferença, velho. Dois votos de diferença. Daviano. Daviano, três finalistas. Você é monstro, velho. Você também, mano, tamo junto. Aí, Bob. Satisfação aí, aldeia, tamo junto. Valeu, satisfação, Gui, parabéns, mano.